Você está fazendo o sexo que merece? A maioria das pessoas faz sexo 3 vezes por semana durante o primeiro ano de casamento. Quando chegam aos 5 anos, fazem isso no máximo 2 vezes por semana. Quando estão casados há 10 anos, eles o fazem 2 vezes por ano. Quando estão casados há 15 anos, só o fazem uma vez por ano. Você pode estar se perguntando: o que muda? As pessoas ficam entediadas umas com as outras, vivem no passado e tornam seus argumentos mesquinhos mais importantes do que a generosidade de espírito. Eles esquecem o que realmente é a sua realidade sexual. A sua realidade sexual seria realmente entediante, cansativa e um esforço para tirar a roupa? Ou seria estimulante, lúdico e aventureiro? Se você gostaria de ter uma cópula de mais qualidade em sua vida, você deve convidar isso a partir da generosidade de espírito, onde deseja que você e a outra pessoa tenham a maior alegria sexual que possam criar juntos. Você não pode oferecer generosidade de espírito com as energias de julgamento, conclusão ou controle. Você tem que estar sempre questionando qual é a sua realidade sexual e que realidade sexual você gostaria de convidar o seu parceiro para explorar de forma agradável. De onde você tira sua inspiração? A pornografia ensina grosseria e a pretensão de um bom sexo. Esse tipo de sexo inclui a possibilidade de ser você. As ferramentas de acesso à consciência convidam você ao cuidado, nutrição, gratidão e alegria de uma grande cópula. Que tipo de sexo e cópula você realmente gostaria de ter? Aqui estão 3 perguntas que você pode fazer para começar a receber o sexo que merece. Número 1. Que invenção você está usando para evitar o sexo e a cópula que poderia estar escolhendo? Que invenção você está usando para evitar o sexo e a cópula que poderia estar escolhendo? Que invenção você está usando para evitar o sexo e a cópula que poderia estar escolhendo? 2. Que criação de sua realidade sexual você está usando para limitar toda a cópula maravilhosa que poderia escolher? Que criação de sua realidade sexual você está usando para limitar toda a cópula maravilhosa que poderia escolher? Que criação de sua realidade sexual você está usando para limitar toda a cópula maravilhosa que poderia escolher? 3. O que você tornou tão vital sobre nunca ter o sexo e a cópula que merece? O que você tornou tão importante sobre nunca ter o sexo e a cópula que merece? O que você tornou tão vital sobre nunca ter o sexo e a cópula que merece? E lembre-se, é o seu corpo que copula. Antes de brincar com alguém, pergunte ao seu corpo: seria divertido para você copular com esse outro corpo? E então pergunte: que energia, espaço e consciência eu e meu corpo podemos ser que nos permitiria nos dar prazer sexualmente por toda a eternidade? Então, primeiro você pergunta para o seu corpo se seria divertido copular com aquele corpo. E depois você pergunta: que energia, espaço e consciência
eu e meu corpo podemos ser que nos permitiria nos dar prazer sexualmente por toda a eternidade. Você pode se surpreender com quem seu corpo adoraria brincar.